Meu nome é Lourival Delfino, aposentado da Vivest pela EMAI, Empresa Metropolitana de Águas e Energia, registro 512, 518 dígito 2. Esse vídeo é um ofício endereçado ao conselheiro Edilson Reginaldo de Jesus, da CESP. Meu salário está bloqueado e eu estou há 8 meses sem salário e sem condições de pagar as contas. Tenho que comer, mas não tenho como pagar minhas contas. Estou solicitando atitude. Você está recebendo um encaminhamento, um ofício para tomadas de providência. Faça a sua parte, porque vai ter barulho se nada for feito. Conto com a sua, com o seu profissionalismo e estou chamando você à atitude. Se está acontecendo comigo da EMAI, pode acontecer com alguém da CESP. Ter o salário bloqueado na fonte pagadora.